Tudo bem com você? Em nome de Jesus Cristo, a paz do Senhor, em nome de Jesus. Eu tenho uma palavra para você neste momento, que é a palavra do Senhor, Salmos 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Descansa no Senhor. E no versículo 7 diz: mil cairão ao teu lado, 10 mil à tua direita, mas tu não será atingido. Você crê nessa palavra? Você acredita que mil cairão ao teu lado, 10 mil à tua direita, e você não vai ser atingido? Fica firme no caminho do Senhor. Deus está contigo. Muitas vezes vem a luta, vem a prova para nos provar. Todos nós passamos por luta, todos nós passamos por um momento difícil, mas Deus não dá uma cruz que você não pode carregar. Você pode vencer esse momento difícil. Você pode vencer esse espírito que está imundo, que está correndo para destruir você. Eu quero dizer para você que muitas pessoas não entendem. Existe um mundo espiritual. Em Efésios capítulo 6, ali fala que a nossa luta não é contra a carne e nem contra o sangue. A nossa luta é contra os principados, potestade e príncipe das trevas desse século nos lugares celestiais. E ficar firme, pegar toda a armadura de Deus e ficar firme, que o dia mau vem para todos. Está em Efésios capítulo 6, versículo 12. Lê aí, em nome de Jesus, nós estamos numa guerra espiritual. Nós estamos num momento difícil, numa luta difícil, mas temos a vitória, certeza. A palavra do Senhor diz que Jesus venceu o mundo. Ele venceu, nós vamos vencer. No mundo haverá aflição, mas Jesus venceu. Eu quero dizer para você, você também pode vencer. Você crê? Você pode vencer essa luta espiritual, esse momento difícil, em nome de Jesus. Fique com essa palavra: você pode. Fala para você mesmo: eu posso todas as coisas naquele que me fortalece, em nome de Jesus. Amém? Fica com Deus e Deus abençoe. Eu quero orar um minuto para você, em nome de Jesus. Senhor meu Deus, meu Pai, eu oro por essa palavra, eu oro para essa pessoa que está me ouvindo neste momento, abençoa grandemente a vida dela. Senhor meu Deus, entra com providência, Senhor, abençoando a sua casa, seu casamento, sua vida sentimental, sua vida profissional, abençoando a sua vida financeira, abençoando essa vida espiritual, essa luta espiritual. Senhor, entra com providência nessa pessoa que está me ouvindo hoje, abençoa grandemente todas as pessoas, abençoando em nome de Jesus Cristo. Amém. Deus é contigo. Amém.